Rapaziada, pois é. Alguns dias atrás eu trouxe esse vídeo aqui pra vocês informando que os caras iriam atrás do Rafael Brandão, né, cara? Pô, mas muita gente acreditou que não seria possível porque o Brandão pô, chegou no Olimpia agora, iria chegar lá representando a Integral, então não fazia sentido ele sair da Integral, pelo menos nesse momento, e já vestir a camisa de uma outra empresa lá no Mister Olímpia. Pois é, rapaziada. O tempo passou, os dias passaram e hoje, sim, hoje mesmo o Rafael Brandão já informou aqui em um comunicado no seu Instagram oficial o desligamento dele de sua esposa da Integral. Médica Darkness, galera. E nesse vídeo eu quero só falar para vocês alguns detalhes que vão começar a acontecer daqui para frente e que vocês vão poder ver com seus próprios olhos tudo aquilo que eu tô te dizendo hoje acontecer nas próximas semanas, nos próximos dias e nos próximos meses, fechou? Então assiste até o final para você entender tudo, deixa aquele like aí que é muito importante, me ajuda compartilhando esse vídeo, cara, pra gente bater 40 mil aqui no YouTube. E agora vamos lá que eu vou contar tudo para vocês. Bora! aí rapaziada tá querendo treinar naquela estileira braba, velho, lá no site da Growth vocês também encontram aí, cara, diversos modelos de camisa boné, regata short, meia, cara, de tudo tem lá no site, e detalhe, tá se você quer presentear a tua gata com roupa de treino, cara, lá no site da Growth também tem, e são os preços mais acessíveis dentro das melhores qualidades de roupa fitness do mercado então, passa lá no site, tem o um link aqui na descrição, e quando for finalizar a compra esquece, cupom cá pra fortalecer cer com a gente e deixar tudo ainda mais barato beleza pessoal então o link cupom tá na descrição dá uma passada lá e confere vamos seguir com o vídeo agora Pois é, rapaziada. Mais um caso confirmado aí, né, cara? Mais uma vez trazendo informação aí para vocês antes do acontecimento. Aconteceu: o Brandão se desligou da integral da Darkness. Vai anunciar seu novo patrocinador aí muito em breve, talvez próxima semana. Eu não sei o certo quando isso vai acontecer, mas tenho certeza que por trás, aí no, no backstage, né, cara, já tá tudo se acontecendo. É Com certeza vocês já sabem mais ou menos para onde é que ele vai. Eu já deixei meu palpite aqui e a única coisa que ficou no ar era sobre a possibilidade de quanto. Quando o Brandão iria anunciar o desligamento, né? Porque o que é que acontece? A Integral ela vem investindo no Brandão tem cinco anos, né, cara? Cinco anos atrás eu até trouxe aqui para vocês a Integral junto ao próprio Renato Cariani fizeram um vídeo aí indo pescar o Brandão, por assim dizer. Né? Cinco anos se passaram e a Integral ela investiu e investiu muito no Brandão. O Brandão até então era o atleta mais bem pago do Brasil. O Brandão mudou sua vida da água para o vinho. Ah, o Brandão tem um padrão de vida muito alto e merece, né? ele faz por onde tudo isso aí. Então a Integral investiu uma grana e uma grana Preta no Brandão, cara, e ele, claro, passou aqui para deixar seus agradecimentos, né? Porque realmente fizeram um excelente trabalho, apesar do Brandão nunca ter sido a cara da empresa no sentido de aparecer nas mídias sociais, cativar o público, vestir a camisa ali no canal e tal. Mas era, ele era um cara que, quando solicitado, estava sempre presente, né? Quando o Renato estava por lá fazendo esse trabalho de puxar a mídia, etc., ele estava sempre presente, fazendo ótimos conteúdos. Depois que o Renato saiu, realmente existe uma carência aí de um cara que tome conta ali da produção de conteúdo para YouTube. E acabou que não só o Brandão se ofuscou dentro disso, mas como toda a integral médica em si, né? E o problema maior para a integral médica, inclusive, foi desenvolver uma antipatia com o público aí que cobra demais eles até os dias atuais, tá, pessoal? Então. Primeiro eu quero dizer para vocês aqui o seguinte, ó. Sim, o Brandão vai para a equipe da Supla e agora, rapaziada, provavelmente ele vai ser anunciado pela Probiótica. Como vocês sabem, a Probiótica ela voltou a investir pesado aí no Bodybuilding. Ela tem um time muito bom aí de atletas. Ah, o treinador do Brandão que vai passar a ser o Pacho é da Probiótica e o Brandão já teve muito sucesso trabalhando com o Pacho, então é bem provável que ele seja anunciado pela Probiótica. Se for anunciado pela Max, eu realmente vou ficar, é... vou ficar com aquela puguinha atrás da orelha porque eu, eu não imagino ele para pra para Max agora não cara né eu, eu realmente acho que o, o processo de, de reestruturação da probiótica dentro do bodybuild passa por uma grande contratação e por um grande nome claro esse nome é o Rafael Brandão o que eu quero dizer para vocês ó o ponto central que eu quero dizer para vocês aqui é o seguinte ó vocês sabem o Cariani ele é o mestre do storytelling ele é o mestre ainda da comunicação ele é o mestre de contar história de passar a história para vocês então até hoje, inclusive, eu fiz um vídeo mais cedo sobre o Brandão, onde tem muito comentário da galera dizendo é a mesma coisa, é a mesma coisa, ó. Sabe a principal mudança do Brandão na vinda para para Max Titani ou para probiótica para probiótica é a evolução, cara. O Renato agora ele vai contar a vocês. E vai convencer a vocês das mudanças no físico do brandão. Elas existem, eu vejo, algumas pessoas veem, uma parte do público já vê, mas ainda existe uma parcela do público. Aquela galera que não está acostumada a em competição, aquela galera que geralmente só acompanha o bodybuilding ali a, através de alguma postagem, uma coisa ou outra. Uma galera que talvez seja mais recente aí no esporte. Essa galera, né, em sua maioria, claro, existem outras pessoas que também acham isso aí. Em sua maioria, elas não veem evolução no brandão. Por quê? Porque o Brandão nunca foi um cara de estar tá postando comparação, é, a Integral Médica nu, nunca teve alguém para criar a história e levar aquela história para o público, e agora sim tem um cara que tem o total poder e sabedoria e conhecimento para fazer isso, que é o Renato Cariani, cara. Então podem esperar do Cariani uma enxurrada de vídeos com o Brandão, a imagem do Brandão ela vai mudar demais, o que é o Brandão hoje vai passar a ser um outro Brandão aí daqui a um tempo. E eu acho que isso, inclusive, foi o que mais pesou na hora do Brandão sair. Porque o que é que acontece? Como eu tô falando para vocês, o Brandão, cara, ele já não era aquele cara lá que tava tão feliz lá na Integral, na Daxis, por tudo que vem acontecendo aí, cara. Então, você ter a oportunidade de ir para onde as coisas acontecem é, é assim, é de uma valia absurda. Por quê? Porque, cara, o Brandão não pode se deixar ofuscar. A gente tem vários atletas é, no Brasil vindo com muita força na Open, vendo que é rentável, querendo superar o Brandão, e o Brandão não pode deixar essa galera se aproximar. Então tudo que o Brandão mais precisa é ter os olhos do público para trabalhar a sua imagem, dentro disso, dentro disso, monetizar, rentabilizar, garantir a sua vida, porque a carreira de um bodybuilder, cara, é uma carreira pequena. Né? A gente tem de grande exemplo aí o cara que o Brandão admira demais, que é o Jay Cutler. O Jay Cutler teve uma carreira curta e soube se fazer. Então o Brandão ele precisa dos olhares, o Brandão precisa estar no Ironberg, o Brandão precisa estar do lado do Renato, porque só quem pode proporcionar uma maior evolução na vida do Brandão dentro da internet hoje se chama Renato Cariani. Da maneira com que ele estava lá na Integral, na Dark, ofuscado, eu não digo apagado, porque o Brandão ele tem uma luz incrível. Mas ofuscado por essa antipatia com a integral, ofuscado por ter um time onde os atletas não são tão comunicativos com o público, ofuscado por estar tá ali, digamos que, num canal que, cara, tem mais de um milhão de seguidores e os vídeos eles não costumam dar tanto bom ali quanto dava anteriormente. Então, o Brandão meio que estava se distanciando, cara, e isso para um atleta do nível do Brandão é muito ruim, né? E, cara, tenho certeza, a imagem do Brandão ela vai mudar da água para o vinho, a, a, a. Não sei nem se essa palavra existe, aceitabilidade, né? A maneira com que o público aceita a evolução do Brandão, cada atualização do Brandão vai ser completamente diferente, porque agora vai entrar em cena a pessoa que sabe contar a história para vocês. Então, podem esperar Ironbergs com participação do Brandão. Podem esperar vídeos aí com milhões de visualizações com o Brandão. Podem esperar um Brandão que hoje conta aqui no seu perfil, ó, com. 1 milhão e 200 mil seguidores, né? Com postagens aqui, vamos pegar uma postagem tipo essa uma postagem que geralmente dá bom. Ó, uma postagem com 78 mil é, comentários, né? Vamos ver uma postagem que não dá tão bom, né? Por assim dizer. Essa aqui, ó, 16 mil comentários. Mil likes na verdade, podem ter certeza que isso aqui vai mudar e vai mudar com muita força, galera, porque o Renato ele entende, ele sabe fazer e assim como o Musi já falou que o Renato fez por ele, assim como o Júlio já falou que o Renato fez por ele, o Renato vai fazer com o Brandão. Não porque o Renato é amicíssimo do Brandão, não porque agora existe um amor entre eles, não, porque isso se chama, cara, é trabalho, isso também é trabalho, relações a partes, trabalho. O trabalho do Renato é esse, o trabalho do Brandão é esse e podem ter certeza que vai mudar da água para o vinho que era o Brandão para o que vai ser o Brandão, tá? Então, com relação a ele sair da Integral Médica, a galera perguntou aí a minha opinião com relação a antes do Olímpia. Cara, eu já falei isso em outro vídeo, né? Pô, se eu sou um dono da empresa, eu sei que meu atleta tá ali, pô, pensando em sair. Na verdade, ele já até comunicou que quer sair, né? Mas eu tenho um contrato com ele até o fim do ano. Ele tem uma viagem para os Estados Unidos, o dólar tá 5,40, o cara vai passar, sei lá, um mês, sei lá, três semanas lá. O que eu teria de gasto com ele vai ser absurdo para quando ele chegar ele sair. Pô, então, beleza, velho. Obrigado, a gente fez um bom trabalho, vai lá, tua empresa nova cobre tudo isso aí, tamo junto. É, quem sabe um dia você volta, né? Porque eu acredito que o Brandão não sai com portas fechadas não, como foi o caso de outros atletas aí, beleza pessoal? Então, era isso, cara só queria trazer essas informações para vocês, principalmente sobre o que pode e o que deve acontecer com o Brandão pra frente, a nova aceitação do público, né? o novo Rafael Brandão, mais comunicativo, mais expert dentro das mídias sociais investindo pesado em vídeo curto, que é a tendência pro ano que vem, e um Rafael Brandão cara, que certamente com todo o investimento que ele vai ter uh, pros próximos anos, vai ser uma máquina de ganhar show profissional, vai ser uma máquina de destruir dentro do Mr. Olimpia, beleza? Então, é isso aí e Cravamos mais um resultado, cara, e observem bem o que eu vou falar para vocês. Voltem em vídeos que eu comento sobre o Brandão, percebam coisas que eu disse naqueles vídeos que muita gente duvidou e talvez vocês comecem a acreditar que pro ano que vem as coisas podem mudar e mudar muito, tá? Já ia esquecendo, umas pessoas perguntaram: Igão, a Integral Médica vai acabar tal tudo, pessoal?" Eu já falei também no vídeo anterior, a Integral ela tem um plano muito ambicioso pro ano que vem. Não posso falar muita coisa agora, vou guardar para vocês para o futuro, até porque são vídeos muito específicos. Mas, assim, não achem que a Integral acabou, não. É, pelo que eu tenho de informação, eles têm aí um planejamento muito forte dentro de novos investimentos e que podem deixar a Integral mais viva do que nunca. Fechou? É isso que eu tenho para falar para vocês nesse momento. Tamo junto, rapaziada. É só o começo. Deixem seus comentários e fui, até o próximo vídeo.